Olá, como vocês estão? Tudo bem? Eu sou o professor Samuel de Jesus, professor de Teoria Sociológica 2. E nesta aula continuaremos a falar de Antonio Gramsci, pensador italiano, pensador imprescindível. Se na aula passada nós lidamos com o texto, trabalhamos o texto de Antonio Gramsci, que seria a nossa fonte, nesta aula nós trabalharemos, iremos lidar com o intérprete, e o intérprete extremamente qualificado, que é Oliveiros Ferreira, no artigo publicado na Revista Brasileira de Ciências Sociais, e o título do artigo é um pouco provocador, que se refere à sociologia de Gramsci. Se é que existiu uma sociologia de Antonio Gramsci. Ele começa no início do seu texto falando exatamente sobre isto, porque Gramsci estaria muito mais ambientado à ciência política e não tanto à sociologia. E Gramsci é uma obra fundamental para os sociólogos, sobretudo os sociólogos em formação, um aspecto formativo. Então, continuaremos ali em Antonio Gramsci, de fato, entendendo um pouco dessas premissas consideradas por Oliveiros Ferreira. Oliveiros Ferreira que morreu recentemente, eu acho que foi esse ano passado, se eu não me engano, 2019, com 88 anos de idade. Ele escreveu um livro que é referência para pesquisadores como eu, pesquisas militares, um livro chamado Vida e Morte do Partido Fardado. É um livro que vale a pena uma pesquisa para ver. É um livro imprescindível também sobre o momento da história brasileira. Bom, vamos ao texto. O texto eu disponibilizei para vocês. É um texto relativamente curto. Espero que vocês já tenham lido. Quem não leu, deverá ler. Já assinalando claramente para todos vocês que as leituras são fundamentais. Nós devemos rechaçar, repelir uma atitude que não seja uma, por exemplo, dentro da teoria sociológica, uma atitude que não envolva, ou uma ação que não envolva a dimensão leitora. Ler é fundamental. Não é possível, não ler anotando e prestando atenção em cada um dos aspectos que envolvem o texto. Uma formação em sociologia, uma formação em história, uma formação em qualquer área exige uma capacidade de leitura, muito mais também o interesse pela leitura. Muito bem, então vamos ao texto. Eu, como sempre faço, eu anotei os principais pontos, os principais tópicos da leitura, né, que eu fiz. E esta é uma outra coisa. Vocês não deverão absorver a minha. Deverão, assim, prestar atenção na aula, considerar as minhas observações, mas não deverão incorporar a minha leitura como a leitura de vocês. Como nós estamos educando seres autônomos, pessoas, né, indivíduos dotados de individualidades, é preciso que vocês comecem a se desenvolver no curso de sociologia, tendo essa capacidade de interpretação,
E esta capacidade de interpretação é o que vai levar vocês a uma perspectiva autônoma. Então, a nossa perspectiva é esta: autonomizá-los intelectualmente, formá-los intelectualmente, mas de uma forma autonomizando vocês. Então, a dica é exatamente esta. Por mais difícil que seja para vocês, mas é necessário você criar um desenvolvimento, desenvolver a leitura, né? Desenvolver a interpretação. Isto é imprescindível, imprescindível. Isso irá autonomizá-los. Muito bem, então. Vamos direto, então, ao texto. Eu anotei aqui alguns pontos. Então, nós vamos ponto a ponto. Como eu já disse, estamos trabalhando o texto A Sociologia de Antônio Gramsci, de Oliveiros Ferreira, publicado na Revista Brasileira de Ciências Sociais, no seu volume 21, número 62, de outubro de 2006. Certo? Muito bem. O primeiro ponto que eu anotei é o seguinte, ponto 1. É preciso cuidado com as palavras quando se discute um tema como a sociologia de Gramsci. Não se trata, como poderá parecer, de dizer que Gramsci tenha constituído, a partir dos cadernos do cárcere, uma teoria sociológica. Cuida-se, tão simplesmente, de procurar ver aquilo que neles indica que o pensamento do autor estava em consonância com uma certa maneira de analisar a realidade social que se chamava à época e hoje de sociologia. Muito bem, dito isto então, ele destaca aquilo que eu tinha afirmado, que Gramsci está muito mais para as ciências políticas do que para a sociologia. Muito embora eu ache muito complicado esse tipo de fragmentação. Sociologia, história, história, sociologia, ciência política, sociologia, história e vice-versa. Então, mas tá, dito isto. Agora, do ponto de vista do método da sociologia, a sociologia não prescinde também da observação do espectro político. Né? Não dá para você constituir uma análise sociológica sem o elemento político, né? O que é muito... Seria, na verdade, uma análise fraturada. Então, por isso que eu sempre digo a vocês que este tipo de fragmentação nunca é bom. Mas tá, estamos pensando em um curso de sociologia, de ciências sociais. Estamos pensando ali no, na teoria. Né? E se trata, em se tratando de teoria, então é o nosso a fazer aqui, é a nossa missão exatamente, então, pensar isto, pensar e analisar isto, a questão teórica. Muito bem, Gramsci está, não percam isso de vista, Gramsci vai estudar, vai pesquisar e vai tentar entender como é construída a hegemonia dos setores da classe dos capitalistas, tá? Os estratos dominantes da sociedade. E ele observou que essa hegemonia dessas camadas dominantes da sociedade, geralmente a elite capitalista,
ela possui a sua hegemonia através da cultura, através do elemento cultural, sobretudo através da educação, através da dimensão intelectual. Isto é muito importante. Então, Oliveiros Ferreira, ao analisar os cadernos do cárcere, ele não foge também desse parâmetro gramsciano. Bom, muito bem, então, continuemos. Ponto 2. O importante é notar que, já no caderno 11, dos cadernos do cárcere, o autor deixa claro que a sociologia pode ser vista como ciência da história e da política. É essa uma passagem curiosa, porque nela a sociologia é transmutada em filologia, que, em Dicionário da Língua Italiana, editado em 1924, é dada também como ciência dos estudos especiais. Ponto 3. Os cadernos devem ser vistos como obra completa, por mais que se deva respeitar a opinião dos que consideram fragmentada e escrita com todos os cuidados que Gramsci deveria tomar, tendo em vista a censura. Ponto 4. Afirmo que se pode se debatê-la como completa, porque só dessa perspectiva é que compreendemos a razão pela qual boa parte dos textos foi revista no decorrer do tempo que passou na prisão, ao passo que há uma pequena porção que se encontra em redação única. Muito bem, sobre isto, Oliveiros Ferreira está dizendo que muitos afirmam que os cadernos do cárcere, esses cadernos, com a reunião desses cadernos em um livro, em uma obra, ela é incompleta. Mas Oliveiros Ferreira defende de que, né, que não, que há uma completude e que há uma interconexão entre essas partes, que confere a Gramsci o início, o meio e um fim da sua análise. Então, este é um aspecto muitíssimo importante. E no, nos pontos anteriores, Oliveiros Ferreira, falando exatamente aquilo que eu chamei a atenção de vocês, que a sociologia está, é uma disciplina que está intimamente ligada à história e à política. Então, não há como dissociar. A sociologia de Antonio Gramsci é um objeto por exemplo, objeto social, a sociedade, como se constrói a hegemonia, como se constrói essa hegemonia. Veja, essa hegemonia se dá no âmbito da sociedade. E essa hegemonia, ela é engendrada pela cultura, que há uma hegemonia cultural dos burgueses e dos capitalistas. E, sobretudo, a política, ela só existe porque existe a sociedade. Existe a sociabilidade. A política emerge do quê? Das relações sociais. Então, a política, ela é um elemento do fato social. Não há como você dissociar, né, a política. Gramsci é muito mais da ciência política do que das ciências sociais. Não, as ciências sociais, ou seja, através da sua metodologia, né, ela só, essa dissecação do objeto
de investigação, o fato social, esse objeto social, ou seja, ele só pode ser entendido e compreendido se considerarmos a dimensão política. Por quê? Porque a sociedade ela pressupõe as relações de âmbito político. Estão intimamente ligados. Então, eu não vejo como falarmos, olha, Gramsci é mais da ciência política e não é tanto das ciências sociais. Ora, o espectro da política, você só compreende a política se você entender a sociedade. Por exemplo, quando Karl Marx afirma que existe uma divisão social do trabalho, ora, essa divisão social do trabalho que irá engendrar a luta de classes. Essa luta de classes nada mais é do que algo pertencente à esfera política. Então, me soa estranho até essa discussão, né? Por isso que Antônio Gramsci deve ser entendido como autor um autor visitado e revisitado pelos sociólogos. Muito bem, então, vamos lá. 5. Ainda que reconhecendo o caráter fragmentário de seus escritos, voltando à discussão sobre o fato de que a obra de Antônio Gramsci talvez seja muito fragmentada, né? Então, ainda que reconhecendo o caráter fragmentário de seus escritos, Gregório Berman, no prólogo a uma edição argentina das Cartas do Cárcere, não deixou de afirmar que circula através de todos os fragmentos um pensamento profundamente unitário, coerente, maduro, organizado. Nem sequer a necessidade de passar pelas redes de uma censura mais do que zelosa o impede de expressar tudo o que pensa. Tem uma... Na minha afirmação anterior, eu não disse para vocês, e deveria dizer o seguinte, que Gramsci esteve preso pelo regime fascista de Benito Mussolini. Ele, Gramsci, como um dirigente do Partido Comunista Italiano, como alguém militante, de fato, ele escreve os cadernos do cárcere no momento em que ele estava preso. Preso. Então, ele escreve em pequenos papeizinhos. E é preciso dizer que eu ouvi isto de especialistas em Gramsci, estudiosos, e não sei se é verdade, mas eu ouvi isso em um comentário, uma palestra lá em 1996. E alguém me corrija se eu estiver errado, que a Gramsci não comia com regularidade na prisão, porque, como ele era um preso político, a comida vinha com algumas substâncias que entorpecia os prisioneiros e que dificultava o raciocínio.
Então, muitas vezes ele ficava comer e se debilitava devido ao fato de não comer para poder escrever, para que sua mente estivesse, né, 100%, e aí, para que ele pudesse se dedicar à tarefa, né, de escrever os cadernos do cárcere. Então, é algo chocante aí, né? E realmente, os cadernos do cárcere foram escritos com muito, muito sofrimento mesmo. É uma obra produzida em condições totalmente adversas. E veja, nesse momento, que é um momento muito difícil, ele se propõe a analisar, a entender como se constrói essa hegemonia cultural pela classe dominante, pela elite, né, capitalista. Muito bem. Esse, quando eu falo elite, coloca bem entre aspas. Muito bem, então. Vamos, seguindo, então. Vamos lá. Dessa perspectiva, e admitindo que esse é o tema que o interessa, tomado por Lenin, como expressamente afirma, teremos que a hegemonia é um fato político, sem dúvida, mas que não pode ser compreendido no que seja, nem na forma em que se exerce, se não considerarmos a sociedade em que se apresenta e a articulação de seus segmentos. Em outras palavras, a hegemonia como fato político só pode ser exercida se houver condições sociais que permitam a um grupo social impor sua concepção de mundo aos demais. Então, isso é importante, quer dizer, impor a sua visão de mundo aos demais. Isso é feito através da cultura, através da educação. E neste momento, Olivieros Ferreira demonstra claramente que Gramsci é um pensador que poderá ser considerado no campo de estudos da sociologia. Alguém que, embora não seja um teórico da sociologia, mas contribui decisivamente para os estudos da sociedade, objeto, né? A sociedade como objeto de estudos, como objeto de análise. Então, é exatamente isso, quer dizer, como um determinado grupo social promove uma ação que irá lhes garantir a hegemonia social, a hegemonia política, a hegemonia econômica. Então, entendam, estas coisas. Isso é o que eu disse ali no início, quer dizer, a política e sociedade estão intimamente ligados. E essa discussão, se Gramsci é da sociologia ou não, é uma conversa até um pouco, eu diria que estranha. Talvez refutar isto é desconhecer a natureza da política e a natureza da sociedade. Enfim, mas seguimos então. Continuando aqui. Essa observação leva a outra, ao estabelecer que a luta pela hegemonia se dá entre grupos sociais com concepções de mundo diferentes. Gramsci automaticamente remete ao campo da cultura, que não pode ser compreendido e analisado se
decorarmos da interação sempre presente entre sociedade e cultura. Então, olha só. Essa observação leva a outra, né? Que observação? Que a hegemonia, né, como fato político, só pode ser exercida se houver condições que permitam ao grupo social impor sua concepção de mundo aos demais. Mas isto leva a uma outra questão, né? Grupos sociais com concepções de mundo diferentes. Isso remete ao campo da cultura, que não pode ser compreendido ou analisado se não considerarmos a interação sempre presente entre sociedade e cultura. Ou seja, a sociedade ela se forma através da cultura. O que é a cultura? Pensando a grosso modo, como se constrói a cultura? Poxa, a cultura ela vem, como vocês sabem, e eu também, de hábitos de uma determinada sociedade, o aspecto comunicativo da linguagem e da língua é um aspecto da cultura. O fato histórico, por exemplo, de todos pertencermos a uma comunidade, e essa comunidade possui uma história, quais são os outros elementos que se constitui a cultura? Poxa, a maneira como entendemos o mundo, como observamos as coisas, que está ligado à cultura material. Por exemplo, o que é preciso fazer para satisfazer a necessidade, uma necessidade física por alimento? A forma como nos alimentamos é também a cultura. Ou seja, então somos plasmados pela cultura. A cultura é um modo de sermos, de agirmos, de pensarmos, de existirmos, que envolve o conhecimento em relação a essa experimentação. E como esse conhecimento ele é transmitido. Hábitos, costumes, regras, padrões de convivência. Então, a cultura está intimamente ligada à sociedade e à sociabilidade. Não são dimensões que estão descoladas. Definitivamente não. Então, mas é o seguinte, todos esses hábitos, costumes, formas de ser, agir, de ser, pensar e agir, ou seja, envolve uma ação. Estou dizendo isso porque nós estamos indo para uma segunda parte desta aula, que se refere a exatamente isto. Ou seja, existe um monopólio da cultura? Será que aquilo que pensamos, que achamos, que entendemos, o nosso ponto de vista é um ponto de vista muito original? Geralmente nós temos essa sensação de que somos autênticos, singulares. E se eu disser para vocês que talvez não sejamos?
sobretudo se considerarmos a sociedade e a cultura de massa. Podemos chegar à conclusão de que esta cultura, que engendrará uma sociabilidade, ela é estimulada artificialmente por uma elite que monopoliza a cultura, a educação. A educação. Que é os instrumentos que produz e reproduz a cultura. Há como manipular a nossa visão em relação ao mundo, a nossa sensibilidade, o nosso olhar sobre o mundo, previamente. É interessante que Oliveira Ferreira fala de Durkheim. E é Emile Durkheim. Quando Durkheim fala sobre as condições inatas, ou as condições prévias, quando nascemos, há um conjunto de regras, padrões estéticos e, vejam, quando nascemos, somos introduzidos a uma visão de mundo pré-existente, e esta visão de mundo é introduzida a nós através da educação. É a educação que irá incutir valores. E é interessante em Gramsci que a cultura, quando ele pensa em cultura, ele está pensando em ação. É o que eu disse na aula passada, os indivíduos, tá, eles pensam, eles ideologizam e agem de acordo com a sua visão de mundo. Então, isso tem uma relação também com o auto-ser, aparelhos ideológicos de Estado. Vocês percebem que é exatamente isso, quer dizer, há um monopólio do pensamento. E quando eu falei Durkheim, é exatamente isso. O que é o fato social, né? O fato social é basicamente isso, quer dizer, o indivíduo ele nasce, mas existem condições pré-existentes. E quando ele nasce, a pessoa já nasce evidentemente pelado, na expressão de como veio ao mundo. E aí a dimensão cultural começa talvez ali já na barriga da mãe. Porque se a mãe fuma, se a mãe não tem hábitos saudáveis, irá influir na saúde do feto. Mas quando o indivíduo nasce, ele é envolvido com uma espécie de um pano. Ele tem o primeiro choro, que é uma reação espontânea. Mas quando ele vai ao berçário, ali
Já começa na barriga da mãe, mas assim, quando ele é, o indivíduo é concebido ali, quando ele já está concebido, ele já é envolvido em um pano. Ele já dá o primeiro choro. Ele vai para o berçário. Depois vai para casa. Aí sua mãe, né, o coloca em um berço, está lá na sua casa. Esse berço ele é decorado de uma determinada forma. Com alguns anos, as crianças começam a assistir alguns programas, ter acesso a alguns brinquedos. Dentro de um aspecto lúdico, esse indivíduo já vai sendo educado. Antes, a menina já ganhava um fogãozinho, ganhava a toalha das princesas. O complexo de Cinderela já é introjetado nos contos infantis. Os meninos ganham bola, ganham joguinhos, quebra-cabeça. Quebra-cabeça não é para as meninas, seja as atividades intelectuais. Não são destinadas às meninas. O Playmobil, por exemplo, não é o brinquedo de montar, né? Você encaixa. Então, o aspecto lúdico, dimensão lúdica, o indivíduo vai sendo educado. E há uma cultura que molda o indivíduo, que forma individualidades, e que é muito difícil o indivíduo quebrar, romper. Acho que nem Karl Marx rompeu. Karl Marx não rompeu com a sua cultura judaico-cristã. Eu vejo, por exemplo, Karl Marx como uma pessoa, embora ele refutasse a religião, vocês sabem que eu vejo muito de religiosidade, não naquilo que Marx escreveu, mas em aspectos da sua vida pessoal. Em muitos aspectos, aliás, da sua vida pessoal. Enfim, é sempre um sacrilégio falar de Karl Marx, mas a comunidade, para não dizer o comunismo, se parece muito com o Gan Eden da cultura judaica. O Gan Eden é o Éden da cultura judaica, é um lugar de que não haverá as classes sociais, existirá uma homogeneidade social, uma harmonia, enfim. Mas isso é uma provocação, né? Sempre não quero desmontar a figura de Karl Marx, né? Dessa forma. Mas é só um insight para a gente, né, pensar, né, sobre estas coisas. Como, na verdade, nós não conseguimos romper com a cultura da qual nós fomos formados. Observem por esse ângulo. Muito bem, então. Vamos lá, vamos. Falei bastante, vamos ao texto. Uma primeira indicação de como se dá essa unificação entre sociedade e cultura pode ser encontrada no caderno 13, que está lá. O caderno 13 tem o seguinte, ele destaca o seguinte parágrafo, né? Destaca em aspas o seguinte trecho:
As ideias e opiniões não nascem espontaneamente no cérebro de cada indivíduo, que eu acabei de falar, olha só. Tiveram um centro de formação, de radiação, de difusão, de persuasão. Houve um grupo de homens, ou até mesmo uma individualidade, as elaborou e apresentou na forma política da atualidade. Está na edição de, eu acho que se não me engano, 2000, na página 82, dos Cadernos do Cárcere. Então, é basicamente o que eu disse para vocês. Será que as ideias e opiniões nascem espontaneamente no cérebro de cada indivíduo? Gramsci destaca esse aspecto. Quer dizer, há uma hegemonia burguesa, a hegemonia das classes dominantes, economicamente e politicamente dominantes da sociedade, que exercem um monopólio sobre a cultura, uma hegemonia sobre a cultura. Então, Gramsci, a tarefa educativa e formativa do Estado é sempre de criar novos e mais elevados tipos de civilização, adequar a civilização e a moralidade das mais amplas massas populares às necessidades do contínuo desenvolvimento do aparelho econômico de produção e, portanto, de elaborar também fisicamente tipos novos de humanidade. Mas como cada indivíduo singular conseguirá incorporar-se no homem coletivo? E como ocorrerá a pressão educativa sobre cada um para obter o seu consenso e a sua elaboração, transformando em liberdade a necessidade e a coerção? Bem, ele fala aqui no final, né? Mas como cada indivíduo singular conseguirá incorporar-se no homem coletivo e como ocorrerá a pressão educativa sobre cada um para obter seu consenso e sua elaboração, transformando a liberdade em liberdade, a necessidade e a coerção. Transformando em liberdade a necessidade e a coerção. Ou seja, somos indivíduos livres, totalmente livres. E vejam, como moldar esses tipos novos de humanidade? O indivíduo não pensa igual, de forma homogênea. Há individualidades. Mas o que Gramsci está dizendo é que estas individualidades são moldadas. E há, o que eu vou dizer a bem grosso modo, mas há um padrão de encaixe entre elas. Embora distintas, elas são formadas para encaixar. E este encaixe nos dá a ideia de que há uma individualidade, há uma liberdade de escolha, quando na verdade não há. Há uma escolha entre A, B, C, D, E, F, G, H. Talvez haja uma I e assim por diante. Mas elas, embora distintas, possuem um molde onde se encaixa essas diferentes individualidades umas nas outras. E aí, então, nós não temos
uma liberdade, ou seja, a liberdade, a necessidade e a coerção, ou seja, uma pressão educativa sobre cada um para obter seu consenso e sua colaboração, transformando em liberdade a necessidade e a coerção. É a liberdade? O que é a liberdade de fato? Eu costumo dar um exemplo um pouco. Se você decidir, talvez careça de um exemplo melhor, mas é um exemplo que vem à mente. Se você resolver hoje, agora, você fala, olha, eu não vou mais usar roupas, vou viver como vim ao mundo. Mas só que eu vou manter a minha vida normalmente. Mas eu não vou usar mais roupa. Vou sair da minha casa para ir para a universidade sem roupa, trabalhar sem roupa. Dentro de casa, ok, é um ambiente privado. Mas no ambiente público, isso será possível? Então, somos livres? Somos realmente livres? É esta questão. Às vezes nós temos a sensação da liberdade, mas talvez seja apenas uma sensação. Dá para pensar isso a partir de Durkheim. Muito, muito. Muito bem. A partir do que é o fato social, né? É o fato social. Bem. A elaboração nacional unitária de uma consciência coletiva homogênea requer múltiplas condições e iniciativas. A difusão por um centro homogêneo de um modo de pensar e de agir homogêneo é a condição principal, mas não deve e não pode ser a única. Um erro muito difundido consiste em pensar que toda a camada social elabora sua consciência e sua cultura do mesmo modo. Com os mesmos métodos, isto é, com os métodos dos intelectuais profissionais. E não é verdade. Eu iniciei essa aula como? Dizendo para vocês que vocês não deveriam incorporar a minha leitura, a leitura que eu fiz sobre este texto, A Sociologia de Gramsci, de autoria de Oliveiros Ferreira. Certo? Por que eu disse? Porque vocês não podem ficar com a minha leitura. É a minha interpretação. Notei alguns aspectos que talvez se vocês lessem, vocês notariam sobre um outro ponto de vista, sobre uma outra perspectiva. E o que eu disse? A nossa formação, nós estamos formando seres autônomos, individualidades. Individualidades. Exatamente isto, quer dizer. Agora, há um limite imposto por Gramsci e refletido por Oliveiros Ferreira, que é a seguinte: pode o conjunto da população ter os
instrumentos e as ferramentas das quais dispõe o intelectual, porque o intelectual ele só fala a partir de um método, a partir de uma balizado por uma teoria, por uma dimensão teórica. E realizado essa análise através de uma metodologia. O homem popular, o homem comum, possui esta capacidade, possui esta primazia. Por isso que Oliveiros Ferreira diz, é ilusório. É uma dimensão ilusória, a dimensão dos iluministas. Porque o que queriam os iluministas? Eu falei isso na nossa última aula. Os iluministas, Rousseau, por exemplo, viu? O que Rousseau pensa? Rousseau pensa na autonomização do indivíduo, através do conhecimento, do acesso ao conhecimento e através do acesso à propriedade. Isto irá autonomizar o indivíduo, fará com que o indivíduo se torne um ser autônomo. E este, cada indivíduo, alcançando essa autonomia, tendo acesso ao conhecimento e à propriedade, ou seja, não sendo escravo, tendo a liberdade de pensamento, consequentemente, a liberdade de agir, e a junção, a união dessas individualidades irá fundar a esfera pública, que é uma comunidade de indivíduos autônomos, livres, independentes, e que se juntam, onde essas individualidades se juntam, formando a esfera pública, para tomar decisões consensuais. Consensuais. Oliveiros fala que esta foi a grande ilusão dos iluministas. Deixa eu ver, eu não sei se é o... Não sei se é o Oliveiros quem fala ou Gramsci quem fala. Agora, esse aspecto realmente eu fiquei na dúvida. Mas aí vocês lendo o texto, vocês poderão constatar isso. Se é Oliveiros quem fala isso ou se é Gramsci quem fala isso. Que foi um equívoco dos iluministas realmente acharem que poderia ocorrer essa autonomização do indivíduo e que os intelectuais... Eu já vou responder isso, vendo aqui o texto, aqui, ó. Vamos ver, aqui, onde... vamos ver se é o Oliveiros ou se... Porque nesse texto, como vocês podem observar, o Oliveiros Ferreira faz as suas afirmações baseadas no fragmento, os fragmentos que ele destaca dos cadernos do cárcere. Então, ele coloca o fragmento e faz a análise. Daí a minha dificuldade agora de saber se é o Oliveiros quem fala a partir das afirmações de Gramsci ou se é Gramsci quem fala ali, na sua citação. Deixa eu ver aqui. Bom, deixa eu ver, só um momentinho.
Bom, agora é difícil encontrar essas afirmações, né? Bom, vocês podem aí também ver se é o. Histórico. Muito bem. Acho que não dá para eu ver aqui. Não dá para saber, mas enfim. Então, vocês verificam aí, em relação a esta informação, sobre o que é, né? Que ele fala aqui, a passagem 10, que está aqui, ó. É pueril e ilusório atribuir a todos os homens esta capacidade adquirida, e não inata, do mesmo modo como seria pueril supor que todo operário manual possa desempenhar a função de maquinista ferroviário. É pueril pensar que um conceito claro, difundido de modo oportuno, insira-se nas diversas consciências com os mesmos efeitos organizadores de clareza difusa. Este é um erro iluminista, né? Ou seja, essa é a ideia, quer dizer, que todos os indivíduos possam, de forma autônoma, né? É pueril usar e atribuir a todos os homens a capacidade adquirida e não inata de supor que o mesmo que supor que um operário manual possa desempenhar a função do maquinista do vagão, porque ele está falando aqui que os intelectuais, o conjunto da população não possuirá as mesmas ferramentas que os intelectuais possuem para analisar a sociedade, para se tornarem indivíduos autônomos. Então, é disso que se trata. E aí ele fala: olha, então nós teremos vários níveis de desenvolvimento intelectual. Por quê? Porque ele vai falar, o chefe do sindicato é o intelectual, porque ele ocupa uma função dirigente, ele é um intelectual orgânico. Mas este intelectual orgânico, ele possui as mesmas ferramentas que os intelectuais possuem para escapar desta hegemonia que os grupos sociais, que os estratos dominantes da sociedade realizam, executam ao engendrar uma cultura que irá engendrar uma sociabilidade. Ou seja, mas eu diria até mais. Eu diria que os intelectuais conseguem, são aqueles que conseguem relativamente, mas muito relativamente mesmo, obter uma autonomia intelectual no âmbito da cultura. Por quê? Porque vejam, esse intelectual, ele possui instrumentos, possui realmente instrumentos para perceber
e para entender que aquela cultura é uma cultura massificada, que aquela cultura é uma cultura engendrada pela indústria do consumo. Tudo bem, o intelectual. E o intelectual possui, então, o antídoto para, de alguma forma, para relativamente, de uma forma bem relativa, impedir a sua alienação. Mas eu diria que, inclusive os intelectuais, eu diria exatamente isso. Os intelectuais, embora possuam as ferramentas, possuam uma metodologia e possuam um domínio da teoria, do aspecto teórico, mas esta não manipulação que os intelectuais propõem, ou essa imunidade dos intelectuais em relação, por exemplo, à cultura de massa, ela é relativa. Ela não é absoluta. Ela é relativa. Porque os intelectuais vivem na sociedade. Os intelectuais vivem na sociedade. Então, se os intelectuais vivem na sociedade, de alguma forma, eles possuem uma autonomia relativa. Porque os intelectuais também, por exemplo, são consumidores. Os intelectuais, na sociedade de massa, na indústria cultural, é um consumidor, por exemplo. Então, em algum momento, ele irá aderir a esta cultura de massa. Porque ele não é um ser solitário, ele não é uma ilha. Ele está imerso à sociedade. Por isso que eu afirmaria até, fazendo uma crítica a esta afirmação, de que, nem todos os indivíduos possuem essa autonomia, a mesma autonomia que os intelectuais possuem. Eu diria que os intelectuais não são totalmente autônomos. Os intelectuais possuem uma autonomia relativa em relação à dimensão cultural, essa cultura, essa hegemonia que engendra uma cultura, e uma cultura que é a cultura que reproduz, que está lá no alto ser, as condições de produção. Uma cultura que é útil para a reprodução das condições de produção. Vocês entendem? Compreendem? Bom, muito bem, então, meus caros. Esta dimensão é uma dimensão muito importante, muito interessante. Então, esse texto é um texto curto, não é um texto longo, texto que vocês podem analisar, ler tranquilamente. E vocês têm, é um texto que tem várias citações. Oliveira Ferreira analisa em cima das citações, as citações dos cadernos do cárcere,
os cadernos do cárcere. Então, isso é muito importante. Deixa eu ler esse parágrafo aqui, ó. Os intelectuais, como estabelecido no caderno 12, desempenham um papel fundamental na tarefa de unificar as diferentes consciências históricas, as diversas concepções do mundo, apesar das dificuldades apontadas. A importância que Gramsci lhes atribui permite remeter ao Lenin do que fazer. O que fazer? A rigor, estamos diante de uma parafrase enriquecida do que Lenin cita Kautsky ao comentar o programa do Partido Socialista Austríaco. E o papel dos intelectuais na transmissão dos conhecimentos da ciência mais moderna, a economia política marxista, aos setores do proletariado mais capacitados intelectualmente. Agora é Gramsci falando. De fato, a atividade intelectual deve ser diferenciada em graus também do ponto de vista intrínseco. Graus que, nos momentos de grande oposição, dão lugar a uma autêntica diferença qualitativa. No mais alto grau, devem ser postos os criadores das várias ciências, da filosofia, da arte, etc. No mais baixo, os mais modestos administradores e divulgadores da riqueza intelectual já existente, tradicional, acumulada. No mundo moderno, a categoria dos intelectuais, assim entendida, ampliou-se enormemente. Foram elaboradas pelo sistema social democrático, burocrático, imponentes massas, mas nem todas justificadas pelas necessidades sociais da produção, ainda que justificadas pelas necessidades políticas do grupo fundamental dominante. São dois os objetos de consideração que apresentam. Aí é Oliveira falando agora, Oliveira Ferreira. São dois os objetos de consideração que se apresentam. Pois, quando se trata de estudar a unificação das consciências históricas, unificação essa que traduz a direção intelectual, moral, política, do processo que vem a se caracterizar de fato a hegemonia, partidos intelectuais, não se trata, como poderia parecer, de questões atinentes à ciência política. Pertencem à sociologia. Pois aquela necessita desta para construir seus postulados. Não era essa a posição de Conte ao classificar as ciências, trazendo a política para o ápice da pirâmide, logo depois da sociologia, que seguia psicologia e biologia? Deixemos as questões de prioridades, porém, e nos dediquemos às análises de Gramsci. Gramsci agora, partidos intelectuais, e todos os membros de um partido político devam ser considerados intelectuais. É uma afirmação que pode se prestar à ironia e à caricatura. Contudo, se refletirmos bem, nada mais é exato. Será preciso fazer uma distinção de graus. Um partido poderá ter maior ou menor composição do grau, mais alto ou mais baixo, mas não é isto que importa. Importa a função que é diretiva e organizativa, isto é, educativa, isto é, intelectual. E aí continua. O que se torna o partido político em relação ao problema dos intelectuais? Partido político, para todos os grupos, é precisamente o mecanismo que realiza na sociedade civil a mesma função desempenhada pelo Estado. De modo mais visto e mais sintético na sociedade política, ou seja, proporciona a soldagem entre intelectuais orgânicos de um dado grupo, o dominante e os intelectuais tradicionais. Então, todas essas questões que vocês irão ler, né, eu estou só fazendo um apanhado aqui, enfim,
são todas essas sobre a dimensão intelectual, no caderno 24, está aqui uma citação de Gramsci. A elaboração nacional unitária de uma consciência coletiva, homogênea, requer múltiplas condições e iniciativas. A difusão por um centro homogêneo de modo de pensar e agir homogêneo é a condição principal, mas não deve e não pode ser a única. Um erro muito difundido consiste em pensar que toda a camada social elabora sua consciência e sua cultura do mesmo modo, com os mesmos métodos, isto é, com os métodos intelectuais profissionais. Os intelectuais, trata-se de um profissional que conhece o funcionamento de suas próprias máquinas especializadas. Tem seu tirocínio, tem o seu tirocínio e o seu sistema Taylor próprios. É pueril e ilusório atribuir a todos os homens esta capacidade adquirida e não inata. Do mesmo modo, como seria pueril supor que todo operário manual possa desempenhar a função do maquinista ferroviário. É pueril pensar que um conceito claro, difundido de modo oportuno, insira-se nas diversas consciências com os mesmos efeitos, organizadores de clareza difusa. Este é um erro iluminista. Ah, então quem fez aquela afirmação lá foi o próprio Gramsci. Aquela afirmação de que foi um erro iluminista, um erro dos iluministas, achar que o conjunto da população, o conjunto de indivíduos, todos teriam a mesma dimensão intelectual, a mesma capacidade intelectual que os intelectuais profissionais. Ele fala que não, os intelectuais possuem os seus métodos, e os intelectuais possuem os seus sistemas de análise, que são sofisticados, e que é uma ilusão achar que o conjunto dos indivíduos, da massa, terá essa dimensão, esse nível intelectual, que é o mesmo nível praticado pelos intelectuais, os profissionais. Então é Gramsci quem faz essa afirmação. Por isso que eu disse, volto a dizer, eu considero um pouco ilusória. Por quê? Porque tá, os intelectuais possuem um método sofisticado. Tudo bem, mas é o seguinte, os intelectuais não estão fora da sociedade, né? Eles estão envoltos e imersos nessa sociabilidade. Se falarmos em indústria cultural, indústria de consumo em massa, os intelectuais estarão aí, né, compondo esta massa. Claro. O intelectual possui o antídoto, mas o intelectual possui uma autonomia relativa. Possui uma autonomia relativa para lidar. Por quê? Porque Gramsci está sempre pensando como os grupos socialistas, comunistas, poderão encarar esta questão da cultura, da construção de um pensamento hegemônico. Ele está falando, olha, a revolução socialista, a revolução deve considerar o espectro cultural, deve considerar
Porque é ali que as classes dominantes do capitalismo exercem a sua hegemonia. Então, aos socialistas comunistas caberá, desculpe, uma contraproposta. Caberá a criação, talvez não de um pensamento hegemônico, mas encarar de frente a dimensão cultural, o elemento cultural, como algo a ser considerado, que é o que eu falei no texto passado, que o próprio Gramsci afirma que, para Karl Marx, a ideologia é algo banal. E a ideologia, pensando a religiosidade, ele fala que é sonho, né? Se eu não estiver esquecendo, ele fala, a ideologia é sonho, ou seja, não é algo material ali. Não são. A ideologia não é sonho, não é matéria. E aí, Gramsci mesmo fala no texto, Os Intelectuais e a Organização da Cultura, pensando a dimensão dos intelectuais orgânicos, como esta classe dominante, classe dos capitalistas, dos burgueses, a burguesia, a esfera burguesa, como eles promovem uma apropriação cultural. É interessante isso, porque estou dando a aula da disciplina Aspectos da Cultura de Mato Grosso do Sul, no curso de Artes Visuais, e lá eu estou trabalhando com o um texto de Nestor Canclini, o texto se chama As Culturas Híbridas, Estratégias para Entrar e Sair da Modernidade, onde o objeto de investigação é a cultura popular, o folclore. E no texto de Canclini, quando ele afirma que a cultura popular não pertence aos meios rurais e a cultura popular não pertence aos sujeitos populares, ele está falando exatamente disso. Como os setores urbanos se apropria da cultura popular. Os indivíduos não populares dos meios urbanos. E aí ele fala do carnaval, por exemplo. O carnaval é uma reafirmação dos valores tradicionais. Mas o carnaval oferece uma ilusão de que há uma homogeneidade social, que é onde a mulher se veste de homem, homem de mulher, negro e o branco dividem o mesmo espaço, e o pobre e o rico também dividem o mesmo espaço. Mas que no cotidiano, aí Canclini resgata o Roberto da Mata, Carnavais, Malandras e Heróis, se não me engano, o livro é esse, dizendo que o carnaval, então, passa essa falsa ideia de que há uma homogeneidade social, que não há uma luta de classes e que não há, há um convívio, né, pacífico, mas só que aí o Canclini resgata a fala do Roberto da Mata, quando o Roberto da Mata
fala mais ou menos assim, que o carnaval não obedece, não está no cotidiano. O carnaval é uma pausa, é como funciona como uma espécie de um contrapeso, algo que dá um certo, que refreia as tensões sociais e passa uma ideia de homogeneidade social, de igualdade, passa a ideia de que não há uma luta de classes, mas que, ao terminar o carnaval, o pobre vai para o seu lugar onde ele vive, o rico vai para o seu lugar onde ele vive, as mulheres se vestem enquanto mulheres, os homens se vestem, né, com a indumentária masculina, e pobres e ricos continuam no mesmo sistema opressivo. Mas é interessante no Canclini porque ele fala como os setores urbanos e como os sujeitos não populares absorveram a cultura popular, mesmo não sendo populares. Então é um pouco isto, né? Quando eu dei essa aula, eu penso em Antônio Gramsci, exatamente isso. Por isso que os marxistas, muitos deles refutam as pesquisas na área da cultura, né? Mas, por exemplo, posso citar Eric Hobsbawm. Quando Eric Hobsbawm, em A Era dos Extremos, há um capítulo chamado Revolução Cultural, onde ele fala como as manifestações de rebeldia dos anos 50 e 60 foram absorvidas pela indústria cultural e foi transformado de um produto de consumo de massa. Então, o rock se tornou um produto. E aí, quer dizer, o Hobsbawm utiliza um elemento da cultura, que é o rock, para demonstrar as contradições sociais, a luta de classes, a partir do isso observado a partir do elemento cultural. Hobsbawm fez isso também em A História do Jazz. O jazz é um elemento da cultura. Hobsbawm utiliza o objeto jazz, a música, o estilo, né, musical, para, através desse objeto, observar como as contradições sociais elas ocorrem, como a luta de classes ocorre, a partir do elemento, do objeto da cultura. Isso é extremamente, acho que sagaz, inteligente, dentro de uma visão do marxismo heterodoxo. Até mesmo porque, neste momento, meus caros e minhas caras, nós estamos discutindo as questões de gênero. E as questões de gênero estão no âmbito da cultura. Quando nós discutimos a questão da diversidade, quando nós discutimos todas essas dimensões, por exemplo, quando discutimos os direitos LGBTQI, por exemplo, é a dimensão cultural, porque nós estamos trabalhando a dimensão da identidade. A identidade, e aí envolve esse aspecto cultural. Por isso que é tão rico e tão importante esta leitura de Antônio Gramsci, porque nós podemos analisar desse ponto de vista, quer dizer, qual o elemento da cultura? O elemento da cultura é fundamental para nós discutirmos a questão do racismo.
os estudos marxistas, eles são muito importantes, porque demonstram a luta de classes. Mas o que nós observamos, sobretudo no século XX, é que as contradições de classe, elas não estão tão somente no âmbito da produção material, vistos a partir da perspectiva econômica e da perspectiva social. Mas essas contradições de classes assumem aspectos que estão gravitando no âmbito da cultura, porque são aspectos que envolvem a questão da identidade, por exemplo, o feminismo e a incorporação da mulher na nova reestruturação produtiva, está nos anos 70, anos 80, neste período. Então, nós podemos perfeitamente abordarmos um objeto sobre a perspectiva marxista, mas não prescindindo, não abrindo mão da análise cultural, que é importante, quer dizer, que é o que Gramsci traz. Gramsci fala, olha, eu não vou entender como se constrói a hegemonia se eu não considerar o elemento cultural, que está ligado à educação, porque esses setores dominantes, esses estratos dominantes da sociedade, constroem a sua hegemonia a partir da educação. Vão incutindo valores, modos de ser, agir e pensar. E isto forma o indivíduo que irá agir de acordo com esses valores. Então, isso está claro. Isso está bem claro. Então, vejam. Não, vejam. Eliminem essa concepção de marxismo cultural. Não, veja, Karl Marx, ele escreve que a religião, ou seja, o elemento da cultura, a religião, não irá, ou não possui as condições para a revolução. Por quê? Porque a religião, ela, de alguma forma, educa o indivíduo não para a revolução, mas para um devir, algo que não está nesse plano terreno. Então, a religião, ela desmobiliza, segundo o pensamento descrito em a ideologia alemã, onde ele irá dizer claramente, falando, olha, onde ele vai tratar a questão da ideologia, e onde ele vai falar qual é a sua visão sobre a religião. A ideologia alemã. Então, agora, o que Gramsci, como um intérprete da obra
marxista, ele vai pensar o seguinte, falar, olha, esta elite capitalista que explora através da fábrica, através da mais-valia, que detém os meios de produção, ela construiu uma hegemonia, engendrou uma mentalidade, que indica uma submissão das camadas das camadas dos pobres. Eu não quero falar camadas subalternas, né? Dos pobres, aqueles que não detêm os meios de produção, o proletariado, aqueles que não, como eu disse, não possuem os meios de produção. Estes sofreram, né? Digo o termo sofrer, através da educação, foram educados para o trabalho. Foram educados dentro de uma sociedade que valoriza o trabalho e que valoriza a ascensão material. Mas isto foi construído através da cultura, através da educação. Foi incutida uma mentalidade. Então, aí que você fala, tá, vamos falar que a religião é o ópio do povo e que a religião não vai mobilizar os trabalhadores para a luta revolucionária. Muito bem. Mas só que isto é verdadeiro. Agora, a cooptação, mas também é verdadeiro dizer que a cooptação a cooptação do proletariado se dá através da dimensão cultural. Se dá através da educação. Se dá através da religião. Tá certo? Karl Marx está certo, quer dizer, desmobiliza mesmo. Então, é exatamente por isso que Gramsci vai entender como é construída essa hegemonia. E, ao perceber isto, ele está dizendo, olha, o conjunto da população não terá os mesmos instrumentos, a mesma metodologia, a mesma técnica que os intelectuais possuem, que os pesquisadores possuem. Mas, e ele afirma, existem aquilo que eu chamo de intelectuais orgânicos. Que possuem a capacidade de mobilização da sociedade. Capacidade organizativa, de organizar. De preparar a massa. Agora,
Se formos pensar, né, na possibilidade de uma revolução, esta revolução ela só seria possível fazendo aquilo que Mao Tse-Tung fez na Revolução Chinesa. Mao fez a Revolução Cultural. É um livrinho vermelho onde tem as diretrizes revolucionárias e que devem ser seguidas por todos que comungam daquela revolução. É o Mao e o Partido Comunista Chinês reorganizam a estrutura e a superestrutura e redimensionam a ideologia que está no topo. A luta, vejam, você só consegue transformar, se você transformar a cabeça, a mentalidade, modo de ser, pensar e agir. Isto foi feito durante a Revolução Russa, de certo modo, uma arte, um comportamento, hábitos, costumes, o jeito de ser, agir e pensar, que refutava uma perspectiva cristã, religiosa, e se trabalhava uma nova dimensão cultural. Então, é basicamente por aí que o pensamento de Gramsci circunnavega, né? Então, a dimensão cultural ela é fundamental. Bom, eu espero que eu tenha lançado algumas luzes sobre isso. Bom, feito vocês pensarem sobre isto. Nesta passagem é extremamente importante destacar o seguinte, que eu estou trabalhando a dimensão teórica, mas selecionando agora textos que estão preocupados em trabalhar uma dimensão da teoria sociológica ligado à dimensão cultural. E a dimensão aí, na esteira da dimensão cultural, uma dimensão intelectual. Porque aí tem uma dimensão, por exemplo, no que se refere à licenciatura, o exercício do ofício de professor, pensando já no papel do intelectual, que é esse educador. E ao mesmo tempo teorizando também, teorizando. Então, o texto do Althusser, Aparelhos Ideológicos de Estado, Os Intelectuais e a Organização da Cultura e a Sociologia de Gramsci, de Oliveira Ferreira, esses três textos têm esta dimensão: papel da educação, a dimensão cultural, que está ligada à dimensão teórica, por exemplo, do que como se constitui teoricamente a sociologia, quais são os seus parâmetros e os seus pressupostos, como se constrói o método. Então, nós estamos aí com esse
objetivo, de pensar ampliado, de pensar, né, pensar assim, de uma forma ampla, de uma forma livre, mas não estamos lidando com apenas um aspecto, com diversos aspectos. A formação do intelectual, quem são os intelectuais, essa dimensão da cultura dentro de uma discussão sobre marxismo, pensando a cultura e o marxismo, a relação entre cultura e marxismo, baseado nos seus intérpretes, que é Althusser e Gramsci, tá bom? E hoje nós lidamos com, não com a fonte, com o texto clássico, mas com o artigo sobre um texto clássico, que foi o texto de Oliveiras Ferreira, A Sociologia de Gramsci, tá bom? E, então, é basicamente isto. Agradeço a atenção de vocês, um grande abraço, tudo de bom.